passar, quase deu merda. Aí eu voltei. Tentar fazer alguma abertura, rapaziada, mas vocês viram, né? Começamos mais um vídeo. Já deixa aquele likezinho de tetra, se inscreve pra gente chegar a 200 mil seguidores. Ativa o sininho pra não perder coisas lindas e maravilhosas como essa. Se você é um carro, tamo junto e segura essa intro pesada. A BM não fez nada. É. Ele atacou a garrafa, velho. O motoqueiro vira atrás. Olha a garrafa no chão. Putz, ele fez isso? Nossa. Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de. Só esportivo. É verdade. Pinga óleo. É muito. Nossa. Seus lindos. E aí, gatinho? É a bobozona, você não tem a marca da cor dessa porra? Deixa eu ver isso aí, calma aí. Que porra, pai? Você tá louco? Qual o tamanho? Opa! Ah. Oi, Barco! E aí, cachorro? Canal de vocês, hein? Valeu, hein? Satisfação! Opa! Caramba! Esse carro aqui é bem bonito. Mais bonito é esse maluco aqui, eu tava com vergonha de tirar foto com o Dub. Beleza? É, vai sair no canal agora. Ah, agora. Tava com vergonha de tirar foto, agora sai no canal. Aí, ó, boa. Opa! Aí, ó, dando salve aí, valeu! Ah, busão! Sabe que primeiro esse carro me lembrou? O dia que o Igor da WTS envelopamentos. Ah, sim. O editor, coloca só os trechinhos aí pra galera lembrar de que carro que eu tô falando. Na moral, foi um dos dias mais legais da minha vida. Samurai, muito obrigado pela experiência, mano. Esse aqui tem mais torque que esse aí, não tem? Eu acho que tem um pouquinho mais. Um pouco, né? Thank you.
quase deu merda, que a Porsche tem muito freio, muito freio. Eu, na hora, já fiquei, sabe, que você fala, aí vai bater, e conseguiu parar. Meu coração veio na boca, velho. Na porra, que susto. Ah, que nojo! Opa! Será que esse filho da puta, HDMR, tá aparecendo no Instagram dele? Ele é parceiraço, tem, mano, um conteúdo absurdo. Ele tem muita informação também no Instagram dele, velho. De verdade, o Instagram que eu sigo não só porque é amigo, eu sigo porque eu gosto. Eu falei que parecia um Civic, que tava fazendo barulho andando devagar. Era uma Ferrari. Depois passou o Civic fazendo barulho andando devagar, que era um Civic de verdade. É difícil saber a diferença entre uma Ferrari e um Civic, cara. O cara colocou a perna pra fora pra humilhar mesmo, Duff. Tipo, eu... Opa!
Você viu, né? Ah. O Civic tava na frente da Mercedes. Ah, te fuder, rapaz. O cara tava indo acelerando. Se liga. É, tá bom. Essa eu quero ver quem pega. Games Edu vai pegar a referência vendo esse carro. Ixi. Pensei que era carro. Tá, ô, quanto tá o sorvete aí? Opa! This is the moment of America.